Olá, estamos de volta com mais um Cintos Luxo. Hoje nós estamos falando de uma associação maravilhosa que nós trouxemos para você, que é a ABD. Falamos agora há pouco com a Lucy, ela que está aí desde o início, contou a história de como surgiu a ABD, todas as dificuldades que foram superadas para chegar hoje, a associação como ela é. E agora nós vamos conversar, porque assim. Nós falamos de projetos de arquitetura, de design e tal, mas como fazer, né? Então, os nossos, porque assim, os nossos síndicos também usam isso em todas as suas áreas comuns, áreas do prédio todo, do condomínio todo, assim como os condôminos, cada um no seu universo, cada um na sua residência. E como fazer, né? Como organizar isso, né? E para que isso fique um pouco mais fácil para todos, nós vamos trazer hoje o Nicolau da Silva Nasser. Ele que é arquiteto, ele é da empresa Nasser Arquiteturas e Paisagismo, ele é presidente da empresa e também diretor financeiro da ABD. Já lida diretamente com o assunto que é a primeira dificuldade, né? Que as pessoas encontram, né? Como fazer e quanto vai custar, né? Então, estamos aqui com o Nicolau. Boa noite, Nicolau. Seja, é um prazer enorme estar com você aqui e poder aí conhecer um pouco o seu trabalho e saber um pouco mais, informar o nosso teleinternauta de como poder ajudá-los aí a organizar todos esses projetos, né? Como fazer isso acontecer de verdade. Boa noite. Tudo bom? Prazer é todo meu e espero que possa contribuir com vocês e com todos os telespectadores, né? Falar sobre dinheiro hoje em dia não é uma coisa muito fácil, não é uma coisa muito simples, mas tem que ocorrer. Eu acho que uma coisa que é muito importante e que eu preservo muito nos meus projetos é realizar o sonho do cliente. Mas para você realizar um sonho, você precisa que o cliente seja muito sincero com você nas primeiras reuniões, nos primeiros contatos, porque é daí que você tira o briefing, né? Que você pode começar a fazer um programa exatamente para ele. E exatamente esse é um ponto, o ponto econômico, que é um ponto muito importante, porque não adianta você querer dar um castelo de Cinderela para quem não é Cinderela, né? E isso não funciona, isso não dá certo, né? Eu já tive várias experiências nesse sentido, né? Às vezes a gente busca um cliente, o cliente conversando com o cliente, e além de tudo, né, o design de interiores, o arquiteto, ele tem uma função muito de psicólogo, né? Porque ele acaba, quando não é uma coisa assim mais corporativa, né, quando é uma coisa mais residencial, você acaba tendo, são várias pessoas morando ali, com muitas opiniões e maneiras diferentes de enxergar as coisas. Então, é muito comum a gente ver o cliente, ele quer uma coisa clean, mas ele não entende bem o que é um clean e como fazer. De repente, ele se sente morando no hospital porque ele não é nada clean. Enfim, são essas coisas que parecem, no primeiro momento, parecem assim serem engraçadas, né? Mas acho que a gente se depara com isso todos os dias, porque antes de quanto custa, né, é decidir para onde vamos, né, como vamos, para onde vamos. E eu sempre digo que isso que você falou é muito importante, a sinceridade, a transparência, para que a gente seja muito assertivo nos projetos e com criatividade depois, né, usar a criatividade para reduzir a parte de custos e poder trazer aquele castelo ou não, né, para aquele cliente especialmente. Claro, eu acho isso essencial, né? E se não é assim, não dá para você executar uma coisa inviável, não é? Não tem sentido, né? Não tem sentido você fazer uma coisa que tenha forma, mas não tenha função, né? Eu penso muito assim, eu divirjo um pouco do Oscar Niemeyer nesse sentido. O Oscar achava que o projeto ele não tem que ter função, ele tem que ter forma, né? Ele adotava a forma sem função. Eu acho que não. Acho que tudo tem que ter forma e função. Não adianta a caixa d'água ser elevada se ela não tem a função de trazer mais pressão de água
para residência, principalmente para as residências térreas, né? Isso é muito importante. Quando você falou do planejamento participativo, de um projeto participativo, para condomínio, isso não, eu gosto de ter assim, o representante oficial do condomínio. Geralmente você tem uma comissão de 3 ou 4 pessoas, né? Para que você possa vender o projeto de uma forma mais fácil. Porque quando você pega todo o prédio, né, para dar palpite, geralmente eu faço assim, eu teço, quando eu vou trabalhar com prédio, eu teço um questionário antes, né, antes de eu começar a traçar qualquer coisa. E aí, em cima desse questionário, todos os moradores, todos os condôminos vão dar suas opiniões, né, e aí eu vou conseguir saber o que eles pretendem para aquele condomínio. Você quase faz uma enquete, né? Seria uma reunião que não é uma assembleia, mas é uma enquete do condomínio. Também acho certo. Concordo com você nessa linha que as coisas têm que ter forma e função, senão você cria muitos monumentos, né? E pouco funcionais. Hoje em dia, a funcionalidade, em função de tudo, do nosso dia a dia, ainda mais agora, esse ano, um ano tão difícil, né? Finalmente descobriram os home offices, né? Que são tão funcionais quando são bem feitos, né? E bem organizados e são bem criados, né? Porque tu não acha o home office é você colocar ali na mesinha da sala um computador com o cachorro passando, o filho gritando, a empregada passando aspirador, e as coisas não são assim. Inclusive, fizemos uma matéria muito interessante a respeito de como fazer um home office minimamente produtivo, né? Porque é justamente isso que a gente busca na função, né? É maior produtividade para que você possa ganhar tempo em tudo que você faz e usar esse tempo com sabedoria, né? Sabedoria essa que a quarentena parece que jogou uma questão importante, né, no ar. O que você faz quando você tem tempo, né? Tivemos um tempo do nada, ele apareceu assim meio que imposto, né? E começamos a ficar brigando com o tempo, aquela coisa de aquela proximidade com a família, que era para ser uma coisa boa e acabou muitas vezes virando um tumulto, tal. Então o ser humano vai se acostumando com as coisas de uma maneira nem sempre tão boa. Eu gosto muito de acreditar que a nossa profissão, ela traz isso. Ela traz a beleza agregada à função, à funcionalidade, produzindo uma produtividade ou um descanso, depende do que a gente estiver fazendo, né? Mas, ou seja, atingindo o máximo do seu potencial projetado e desejado dentro de um projeto, né? E o condomínio, ele é muito estranho, né? Porque realmente tem que ter uma comissão, é impossível você atender a todos nesse condomínio, e essa enquete me parece ser uma boa solução, até porque quando essa comissão recebe essa enquete, ela faz uma triagem e mais ou menos fala por todos, né? Eu acho prático isso, porque você tem 4, 5 pessoas representando o condomínio e você apresenta para eles o projeto e num dado momento, quando eles solicitam, eu até vou numa reunião tipo extraordinário, aquelas que eles fazem, e apresento o projeto, mas já está uma coisa mais adiantada, mais mastigada, né? Dá para você vender melhor, inclusive, né? Quanto ao home office, eu acho a ideia excelente, eu tenho isso em casa, hoje mais do que nunca. Mas eu acho que as pessoas, elas precisam aprender a trabalhar no home office, né? Porque você tem que acordar e lembrar que você não está na sua casa, então você se arruma, você se veste como você fosse para sua empresa, na empresa que você trabalhava, senta e trabalha, e esquece o aspirador de pó, esquece a casa, porque senão você não consegue trabalhar. Nós fizemos nossa matéria justamente é isso, quer dizer, não vá para o seu home office de bermuda e chinelo, né? Ou de pijama, né? Aquela coisa, levanta, vai de pijama trabalhar. Isso não, já começa muito mal e não traz produtividade alguma. As pessoas acham que não é um detalhe, mas não é. É extremamente importante que você, o seu subconsciente saiba que você está ali para trabalhar, para produzir, para resolver coisas, né? E que aquele é teu horário de fazer isso.
Me diga uma coisa, Nicolau, a gente está falando de condomínio e tal, como é mais ou menos que você trabalha e sugere que se faça, né? Uma coisa meio rápida, o que seria, bom, eu quero reformar o meu condomínio, aqui eu tô falando, aqui o teu escritório também faz paisagismo, a gente também curte bastante, porque eu acho que tudo faz parte, né? Hoje em dia, principalmente, esse contato com a natureza, hoje você tem as áreas de moradia muito menores e as áreas comuns muito maiores, e elas tentam, eu faço muito isso, né? Eu percebo que você vê ali o condomínio, é diferente você colocar um monte de vasinho cheio de planta, mal cuidado, do que ter um paisagismo, né, planejado para aquele ambiente, etc. E tal. Como é, nós falamos agora, vamos falar da organização deste cronograma, né? E como isso depois você, como se adequa isso ao orçamento de um condomínio? Olha, a gente tem que... você gostaria que eu comentasse a parte externa de um projeto para um condomínio? O que você gostaria exatamente? Na verdade, porque assim, hoje nós temos alguns problemas aqui em condomínios que a gente vive, são bandeiras que a gente carrega aqui no Sin Solution. E como arquiteto, como designer, não importa, mas assim, o leilão dentro de condomínios, isso daí, o leilão na hora de você escolher projetos, o leilão, eu sei porque a gente no escritório fazemos um trabalho minucioso, com levantamentos importantes, com laudos de várias pás extensos, trazendo quais são os obstáculos a serem ultrapassados e tal. E aí você faz todo aquele trabalho, aí eles pedem, é porque pedem tudo agora, né? Eles acham que assim, que você faz plim e sai um projeto ali do plim na gaveta, e aí aquela coisa, e depois você acaba competindo com uma folha de caderno, ou então não tem o menor parâmetro de preço para equalizar orçamentos. Então, como é que você resolve isso? Então, eu resolvo isso da seguinte forma. Quando é um projeto de interiores, por exemplo, você pega um projeto da área de interiores de um condomínio, né? Você na BD nós temos uma tabela que ela é dividida por regiões, né? Que atinge todo o Brasil. Então, por exemplo, você pega a região sudeste, essa tabela é feita em cima do salário mínimo de todo o Brasil, né? E consequentemente de cada região. Né? E aí você pega, tira uma média, é dado uma média, né? Uma pessoa que nos faz esse levantamento, essa pesquisa, então você tem uma tabela por região, e essa tabela por região te dá o metro quadrado de cada região. Então, para você ter uma ideia rápida, né? num momento que você vai iniciar um projeto, a pessoa quer ter, porque você não tem projeto, e você precisa ter uma ideia de valor, você pega aquilo, multiplica pela área e fala assim, olha, isso aproximadamente tanto, porque eu não tenho projeto. Antes do projeto, você já dá um parâmetro de fluxo de caixa, já para que... Já dá uma ideia, né? E você até pode falar assim, isso tanto você faz usando a tabela da BD, ou usando a tabela do CAL, ou usando a tabela da revista Construção, né? Você tem essa ideia e você pode dizer mais ou menos, quer dizer, tanto você pode jogar mais 20% acima como 20% abaixo, que aí vai depender dos acabamentos, né? Porque você sabe, um banheiro ele pode sair, sem dúvida, 20 mil, pode sair 50 mil, né? Depende do acabamento que você está dando, né? Se é A, B ou C, né? E aí quando você já tem um estudo preliminar, aí você já pode... você já pode começar a ter ideia do custo do projeto em si, né? Para que o cliente não se assuste também. Esse que é o correto. Eu faço assim, pelo menos, né? Porque você parametriza o cliente, olha, vai ficar aproximadamente isso, vai depender dos acabamentos, lógico, né? E um pouco mais para cima, um pouco mais para baixo. E aí, a partir daí que você inicia toda aquela... perder todo aquele tempo de identificar problemas, porque acontece muito, você começa a mexer e várias coisas vão aparecendo, principalmente quando é reforma, né? Então, este parâmetro, você acha que já tira da frente uma boa parte do problema?
Sim, porque se a pessoa está interessada em fazer, né, ela. Porque assim, você, hoje em dia, tudo é tempo, né? E ninguém é relógio para trabalhar de graça, você concorda comigo? E aí, se você não dá, se você já dá uma ideia, né, a pessoa, se tiver interessada, ela vai se interessar de qualquer forma, se é para mais ou se é para menos, ela vai ter uma ideia, uma média do que pode acontecer ali em nível de dinheiro. Então fica mais fácil de você trabalhar, né? Ela concorda, porque e aí você começa a detalhar as questões, a fazer levantamento métrico, né? Porque geralmente os condomínios não têm uma planta, né? Às vezes ficaram com as construtoras, então os condomínios, eles geralmente, pelo menos os que eu trabalhei, até hoje um só tinha, que era do Carlinhos Moreno, um arquivo, né, onde você tem todas as plantas desde o início da construção, né, o detalhamento de arquitetura, a hidráulica, a elétrica, né? Hoje em dia os prédios estão começando a dar um disquete onde você tem a hidráulica, a elétrica, e você consegue se virar melhor. Mas antigamente, quando você pega um prédio mais antigo, ele às vezes não tem nem planta, né? E aí você então precisa ir lá no escuro, você pega, começa a cortar a parede a uma certa altura, né, a volta toda daquele ambiente, para você descobrir onde está passando encanamento, o que é pilar, né, para que você possa fazer uma reforma de um jeito mais consciente, né, para que as coisas não caiam como andaram caindo por aí, né? Então isso é muito importante, eu faço assim. Sem dúvida. Não, e outra coisa também, tira um pouco um dos problemas que a gente vê muito em condomínio, que é o milagre, né? Aquele cara que a gente faz uma média de preço, dois, três profissionais, é um cara que faz a metade da metade de um valor, quer dizer. Eu cheguei, teve uma época que eu fiquei um pouco chateado de trabalhar com condomínio. Olha que eu trabalho, né? Estamos aqui com Sin Solution, né? Mas eu fiquei chateado porque você lida com uma série de coisas que não tem nada a ver com a tua profissão, né? Então, você, outra coisa, os milagres todos, você tem aquela uma sensação o tempo todo que você... outra coisa que a gente ensina bastante aqui é como equalizar orçamentos, né? Entender o que é uma reforma, os projetos todos que você tem que fazer, todos os levantamentos de áreas, de áreas em geral, interferências que podem acontecer, enfim... de um tempo para cá, eu também, tendo essa possibilidade da metragem quadrada e tal, a gente tem trabalhado um pouco mais nesse sentido. Mas chegou uma época que eu pegava meus projetos em condomínios, eram projetos para consertar coisas que não foram entregues, porque foram contratadas por milagres, né? Então, descobriram assim, que Papai Noel não existe, que o Coelhinho da Páscoa também não, aí toca chamar uma hora correndo e não tem mais a verba, não tem mais nada. Não, pelo amor de Deus, porque a gente confiou. Ah, mas é uma infantilidade, né, fazer isso. Mas hoje a gente tem lutado muito contra isso. Isso é uma coisa que eu sempre coloco, é Mauro, né? Isso é uma coisa que eu sempre coloco, Mauro. Sai muito bom. Primeiro, eu sou muito honesto com o cliente, que é o seguinte: a reforma, é claro, ela sai mais cara do que uma construção, né? Porque você demole, você quebra, sim, e depois você constrói, quer dizer, você, né, você tem dois gastos. Então, ele tem que ser muito honesto desde o projeto, e eu explico para ele por quê. E é isso que às vezes atrapalha os profissionais a cumprirem o prazo, e aí o custo fica muito mais alto, porque chega na hora, o cliente, ele tem uma noção, por mais que você mostre até essas perspectivas mirabolantes para eles, né, eles na hora, no um para um, é que eles entendem a noção do espaço, e eles esquecem que quando você está com a alvenaria, né, a obra está num tamanho, e quando as paredes estão revestidas, a obra cresce um pouco mais, 20%, digamos assim, né? E aí eles começam assim: não, mas então vamos ampliar um pouquinho mais esse quarto. Ah, agora mais um outro quarto. E aí o que acontece? Você quebra uma parede e você constrói outra parede. E claro, o construtor vai cobrar isso,
Né? E quando eles percebem que o construtor ou o pedreiro, né, percebe que isso é uma constante em determinados clientes, o que, que eles fazem? Eles acabam pondo o preço deles sempre muito mais alto do que é, porque eles também não querem quebrar, eles querem partir para uma outra obra, não é verdade? Não, sem dúvida. Então, quando o cliente percebe isso, já, às vezes já é tarde. É como às vezes eu falo, há projetos que você termina como uma lua de mel, começa como uma lua de mel e termina como uma lua de fel. Então, você muito cuidado. É, tem que tomar muito, muito cuidado com isso, né? Porque você depende desse cliente para te indicar para outro cliente. Sem que dúvida. Essa é a melhor propaganda que sem possa, né? Porque quando você é indicado, você praticamente pegou o próximo projeto. Aliás, os projetos que eu sempre peguei assim, através de indicação de um condomínio para o outro, um condomínio para o outro. Bom, Nicolau, eu vou pedir, primeiro um grande prazer estar aqui conversando com você. Nós falamos aí um pouco dessa coisa, de como organizar melhor esses orçamentos. A gente tem até um trabalho que a gente faz aqui diretamente com os síndicos, quando eles nos ligam, essa assessoria, indicamos nossos parceiros, fazemos o que há, todo o esforço possível para que a pessoa tenha um bom resultado. De verdade, né? Passa me indicar, então, vou aceitar. Oi? Passa me indicar, eu vou aceitar. Oh, com certeza, todos nós. Nós sempre indicamos, por isso trazemos você aqui, além de ser, hoje você é diretor financeiro da ABD, que é uma associação aí que está sempre conosco. Nós procuramos sempre trazer o que há de melhor para síndicos, condomínios, construtoras, administradoras. Então, Nicolau, vou pedir para você dar o seu recado final. Aqui para a gente encerrar esse bloco, e eu tenho certeza que teremos muitas oportunidades de conversar sobre vários projetos, porque agora uma das rodas que pararam muito e que movimentam o nosso país é a construção civil, é a arquitetura de interiores, e movimenta e dá muito emprego e traz a comida na mesa do brasileiro, e a gente o que puder ajudar, está ajudando, tá bom? De fazer as suas considerações finais e já de cara agradecer aí a sua presença, a sua participação. Tá ótimo, então. Obrigado, gente. Eu acho que o que é mais importante quando vocês contratarem um arquiteto, um designer de interiores, é a empatia que vocês têm logo de cara com esse profissional. E segundo, se ele tenta fazer para vocês, se ele se compromete, não é que tentar não, se ele se compromete em realizar o sonho que vocês têm. Esse é assim, a maior satisfação que eu tenho quando termino um projeto e a pessoa, alguém, uma visita no dia do open house, a pessoa fala, a casa tem a sua cara. Porque a casa não tem que ter a minha cara do arquiteto, mas tem que ter a cara do proprietário, porque é o proprietário que vai morar lá no dia que ele está alegre, no dia que ele está feliz, né? No dia que ele está muito triste. Você entende isso? Quer dizer, você tem que se utilizar de determinadas situações, né? Você tem que, por exemplo, se não é um proprietário que pode pôr uma escultura, que você tem bole uma planta, põe uma azaleia, e essa azaleia, se for dentro de casa, provavelmente uma outra, uma pata de elefante, mas que essa pata de elefante tenha uma iluminação por baixo, para que num dia mais assim ele possa acender essa luz e criar um outro clima, um outro ambiente, sabe? São essas coisas que a gente tem que pensar quando contrata um profissional, não só em coisas caras. Eu acho que isso não é o ideal. É claro que o cliente ideal é aquele que te dá, te abre com portas de você poder criar e fazer o que você quer, mas nem sempre é isso, né? Eu acho que hoje, mais do que nunca, o menos é mais. Então existe essa ideia da gente aproveitar, né? É essa ideia que veio das máscaras, né? No momento, nós precisamos, não conseguíamos comprar máscaras prontas, mas tínhamos que usar as máscaras feitas artesanalmente, né? E isso trouxe essa ideia da mão de obra artesanal, né? Pode reparar que a gente tem visto isso muito nos projetos, mais do que nunca. Além dos espaços mais integrados, além do home office mais aberto, mais amplo, né? Porque
passaram a ter mais clientes nessa casa, a ter que ter esse home office, então uma prancha maior, vários computadores, né, para que as crianças pudessem passar a ter aulas, né, em horários diferentes, inclusive, quer dizer, o quarto já não passou a ser só o escritório, né, não passou a ser só, passou a ser sala de aula também, você entende isso? Então, são essas coisas que a gente tem que ver em cada projeto, em cada pessoa, em cada família, para que você possa fazer a coisa cada vez maior. Porque você começa numa coisa pequena e dessa coisa você atinge um bairro e desse bairro você atinge uma cidade. Você percebe? Eu acho que esse é o grande conceito do arquiteto. Uma outra coisa que o arquiteto também tem que ter em mente é que a arquitetura ela tem que marcar uma época, né? E a nossa época é agora, é o aqui ou agora, né? E a gente, desde a faculdade, a gente falava muito dessa história do colonial. O colonial foi muito bonito naquela época, né? Mas hoje em dia você pode trazer referências do colonial, mas ninguém mais toma banho de bacia, mas a gente já não tem mais senzala, né? Graças a Deus, né? E com isso as coisas vão mudando. Então é muito importante a gente ouvir o cliente, mesmo que ele traga alguns projetos que ele vem de uma revista, né? Traga encartes, né? E você começa daí. E vai mostrando para ele, com muita paciência, com muito vagar, né? Como fazia sempre o Rui Ohtake. Ele fica ouvindo, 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 e depois ele traz uma solução mirabolante que o cliente se encanta. Eu acho que isso é essencial. Tá, é isso aí, nós falamos, muito obrigado, Nicolau. Nós falamos aqui com o Nicolau da Silva Nasser. O Nicolau, em todos os seus textos aí, nos disse uma coisa simples, né? Que a criatividade ela não tem preço, ela tem valor dentro do seu projeto e é assim que se constrói um conceito, o conceito de morar, o conceito de viver bem. Então, vamos mais um breve intervalo e vamos para o terceiro e último bloco do Sim Solution, ainda falando da área de decoração, área de design de interiores, a ABD, e logo a gente está aí, tá? Rapidão. Tá bom.